بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد فصلى ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ناحية المسجد، فجاء فسلم عليه فقال: وعليك، ارجع فصل فإنك لم تصل بعد. فرجع فسلم عليه فقال: ارجع فإنك لم تصل بعد. فقال في الثالثة: فعلمني يا رسول الله. فقال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، ثم استقبل القبلة فكبر، ثم اقرأ بما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن الراكيع، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم ارفع حتى تستوي قائما أو قال قاعدا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والحديث أخرجه الترمذي. Prezados irmãos, entrando na última parte da nossa sequência, que tem a ver com a parte do hadith do beduíno que veio questionar o profeta sallallahu alaihi wasallam dos aspectos que lhe levariam ao Jannah se ele praticasse, o profeta sallallahu alaihi wasallam recomendou alguns aspectos e nós estamos a mencionar o segundo conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam, que era adorar Allah subhanahu wa ta'ala e em nada associar Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, falamos aqui do salah, não é? Primeiro ponto. Segundo ponto, que era estabelecer o salah obrigatório. No salah obrigatório, prezados irmãos, mencionamos, não é, vários aspectos que hoje vamos falar dos erros observados neste salah, que muitas vezes poderá levar à invalidade do salah. Portanto, como eu havia dito num dos momentos, que é importante nós mencionarmos os erros, identificar os erros para não cometermos os erros. O Hudhayfa bin al-Yaman disse que as pessoas perguntavam ao profeta sallallahu alaihi wasallam acerca de boas práticas, eu perguntava acerca das más, para que estas ações, estas práticas não me alcançassem ou eu não praticasse essas ações. Portanto, vamos conjugar ao mencionar esses erros no hadith de Abu Huraira radiallahu anhu, que vem no Tirmidhi e noutros livros de hadith. Abu Huraira radiallahu anhu diz que uma vez um indivíduo entrou no masjid para fazer salah e o profeta sallallahu alaihi wasallam estava sentado, não é, num dos cantos do masjid. Este indivíduo veio, depois de efetuar o salah, cumprimentou o profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta sallallahu alaihi wasallam respondeu o seu cumprimento e disse: "Fassalli fa innaka lam tusall, fa innaka lam tusall ba'd." Faça salah, porque você não fez salat. Então o homem foi, fez de novo salah e voltou a cumprimentar o profeta sallallahu alaihi wasallam. O profeta voltou a dizer: "Faça salah, porque tu não fizeste salah." Pela terceira vez, o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando deu a terceira vez a mesma resposta, o homem disse: "Fa'allimni ya Rasulallah." O profeta, ensina-me então, que eu não sei fazer salah. Se toda vez que eu estou a fazer salah, estás a mandar repetir o salah. Então, eu não sei fazer salah. Ensina-me como eu tenho que fazer o salah. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam ensinou-lhe. Aqui, antes de nós mencionarmos aqui o ensinamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta quis deixar ele até o limite, para ele depois ter a coragem de pedir que fosse ensinado. Uns ulama explicam isso, outros dizem que por vezes nós temos que olhar, assistir, não é, aquilo que ele está a fazer, fazer ele a perceber-se que ele está no erro. Portanto, aqui foi uma das metodologias trazidas pelo profeta sallallahu alaihi wasallam, que ele está a fazer daquela forma. O profeta ia dizendo: você não está a fazer de forma correta, não está a fazer de forma correta. Não é? Por exemplo, há vezes em que nós damos um trabalho ao nosso filho, trabalho de casa, TPC. Então, ele traz para mostrar se está correto ou não. Nós simplesmente dizemos: não está correto, volta a fazer. Não explicamos. Ele vai fazer a segunda vez, volta, não está correto.
Terceira vez não está correto. Até que o filho diz, pai, eu não sei. Mãe, eu não sei como tenho que fazer. Então aí, mãe, ensina. Tens que fazer assim e assim. Então o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, aqui fez a mesma coisa, não é? Disse para ele, não é? Volta a fazer salat. Você não fez salat. Então, quando ele pediu que fosse ensinado, então o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse, quando você se levantar para fazer o salat, fa'asbiril wudu'a. Faça o wudu da melhor forma possível, direcione-se ao Qibla e faça takbir, fakabir, diga Allahu Akbar. Thumma qara bima tayassara ma'aka min al-Qur'an, recite aquilo que te for fácil, não é? Do Qur'an. Thumma rka' hatta tatma'inna raki'a. Em seguida, faça o ruku' até estiveres completamente tranquilo no ruku'. Isso chama-se ta'dilul arkan. Fazer, né, a cada pilar do salah de forma adequada e correta. Thumma rka hatta tatma'inna raki'a. Então, faça o ruku até estiveres completamente, não é, tranquilo no ruku. Não é aquele ruku que nós fazemos. Vai para o ruku, volta. Vai para sair, volta. Não, o profeta diz, até ficares tranquilo no ruku, é a primeira coisa que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz aqui, no que diz respeito a esses pilares. Thumma rka hatta tatma'inna raki'a. Thumma rfa hatta ta'tadila qa'ima. Em seguida, levante-se do ruku até ficares completamente tranquilo, não é? Completamente ereto, depois de voltar do ruku. Aqui é um lugar que muitos cometem erro. Voltam do ruku, né? Se, antes de estar completamente ereto, ele já está aí para a sajda. Muitos vão para o ruku, voltam bem rapidinho e logo estão aí para a sajda. Não está a fazer nada. Não está a fazer só lá. Este indivíduo não está a fazer salá. Era, praticamente, era desta forma que este indivíduo estava a fazer salá. Então, o profeta esteve aqui a dizer, até ficares completamente tranquilo, não é? No ruku, voltando do ruku. Em seguida, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz, ثم سجد حتى تطمئن ساجدا. Em seguida, faça o sajda, até ficares completamente tranquilo no sajda. ثم رفع حتى تستوي قاعدة. Em seguida, levante do sajda até ficares completamente, não é, tranquilo no jalsa, não é, na sentada entre os dois sajdas. Aqui também é um lugar que as pessoas fazem às pressas. Às pressas, uns nem sequer tiram a mão do chão, não é, voltam um pouquinho e logo está aí para a sajda. Não está a fazer nada. Não está a fazer nada. Nada mesmo. Quando nós virmos esta situação, depois falamos com ele de boa maneira, irmão, você não está a fazer salá. Quando o profeta viu a situação igual, mandou repetir o salá. Não é? Por vezes temos de ter uma certa diplomacia ao corrigir alguém, porque as pessoas normalmente, não é, infelizmente, zangam-se. Quem você é para me corrigir? Eu estou a fazer salá há muito tempo. Não é? Parece que prova dele é fazer muito tempo o salá para estar certo. Acontece, as pessoas, está aqui um sahabi, companheiro do profeta, estava junto com o profeta, mas eram humildes o suficiente quando fossem corrigidos. Você também, eu não sei como é que tem que fazer. Depois de ter de ser corrigido, agradecer. Obrigado, irmão, pela correção. É? Hoje, se você corrige alguém, é problema. É natureza, isso é natureza. É? Eu tenho mencionado aqui o hadith que vem no Ibn Majah, também autêntico, onde dois sahabis, na hora de khutbah, não é? Perguntam a Ubay bin Ka'b, quando o Khatib recitou alguns versículos, né, relacionados com Qiyama. Então, os dois sahabes, um deles, o narrador diz, duvida quem era certo, quem era o tal sahabe que colocou a questão. Pergunta a Ubay bin Ka'b, quando que este versículo foi revelado? Eu não sabia. No khutbah, quando que este versículo foi revelado? Então, o Ubay bin Ka'b manteve-se em silêncio e não respondeu. Quando acabou o khutbah, acabou o Jumu'ah, ele disse para aquele sahabi, você hoje não fez Jumu'ah. Não fizeste Jumu'ah. Então, ele disse, mas quem você para dizer que eu não fiz Jumu'ah? Meu Jumu'ah não valeu. Por quê? Foi queixar ao profeta. Este companheiro está a dizer que eu não fiz Jumu'ah. Meu Jumu'ah não valeu. Profeta, por quê? Porque eu perguntei a ele no khutbah, quando que este versículo foi revelado? Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, Sadaqa Ubay
O bem acertou. Você não fez Jumu'a. Porque não se pode falar no khutbah. Independentemente seja qual for o mas'ala. Aqui perguntou, quando é que este ayat foi revelado? O Jumu'a basou. Não é? Quanta gente nós não vemos estás a fazer khutbah. Takbir! Enquanto estás a fazer khutbah. Todo dia mata Allahu Akbar. Com grande emoção. Jumu'a basou. Basou. Não se pode falar nada. Amr bil maruf e nahy anil munkar. No momento de khutbah é haram. Você está a ver alguém está a fazer barulho no masjid, na hora de khutbah. Você não pode dizer ele, cala-te. Se você dizer isso, teu Jumu'a basou. Então, o que é que acontece? Mesmo naquele tempo, este tipo de coisa poderia acontecer. E hoje é pior. Então, este. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha." Faça isso em todos os teus salatos. Fazer desta forma, completamente tranquilo, o salat. Então, este sahaba, há 14 séculos, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse para este sahaba: "Faça salat porque não fizeste salat." É como se estivesse a falar para nós hoje. Depois de passarem 14 séculos, a nossa situação ainda mantém, faça solá porque não fizeste solá. Temos que sair disto, temos que ir para outro nível. Não podemos ficar ainda neste nível primário, básico ainda. Temos que sair disso, fazer solá de forma correta e adequada. Com este hadith, vamos mencionar alguns erros e saímos deste ponto. Vamos passar para o outro conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam, que era, no hadith que mencionamos. Estamos a mencionar zakat obrigatório. Vamos passar para o zakat obrigatório, terminando este ponto. Portanto, é um erro que se considera nós fazemos salat com roupa completamente justa, apertada, né, que desenha os contornos do corpo. É um erro. Para nós falarmos de salat em si, temos vários procedimentos. Falamos aqui, como o profeta diz, não é? Faça o wudu da melhor forma, não é? De forma adequada. Começa no wudu, falamos no início mesmo, fazer o wudu da forma adequada, porque se o wudu não estiver perfeito, nem sequer podemos falar de salat. Então fazemos o wudu, não é? A nossa roupa deverá estar, não é, adequada, deve ser completamente pura, como falamos aqui nas condições, purificação da roupa, do corpo e do lugar. Portanto, a nossa roupa não pode estar justa, de forma que desenhe os contornos do nosso corpo, seja isso para homem ou para mulher. O homem também não pode vestir desta forma, vestir uma roupa que desenha completamente, não é, as ticas que nossos jovens hoje usam, não é, as ticas. Vem fazer salat com esticas, né? Aquelas camisetas, esticas, chama-se estica, não é? É isso, não é? Aquelas todas justas que usam para ginásio às vezes, estica. Yeah. Quando vão passar de dar, a estica se estica, né? E quando se estica, torna-se visível o cofrinho. Entende o cofrinho que eu estou a referir? Não. Quem está atrás, bem, algumas pessoas, não é? Com cueca e boxa, a calça já está embaixo, e quando vai passar de dentro, quando eu digo frio, dá para meter uma moeda que ele pode passar. Porque mostra, não é, a sua parte privada. Mostra a sua parte privada. Isto não é adequado. É um erro grave. E as pessoas estão aí completamente tranquilas. Acabam o solate, estão a puxar. Parece que só tinha que estar assim no solate. Já estão a puxar a roupa para cima. Isto é um erro. É um erro. Quando você vem para o masjid, como já falamos aqui, como você deve se vestir, não é? Como você deve se vestir? Roupa transparente, ou roupa apertada, ou roupa transparente. Não podemos usar roupa transparente, que dá para ver o corpo da pessoa. Em particular, as mulheres. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: este tipo de mulher não entrará no Jannah. Nos últimos momentos, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Nisa'un kasiyat ariyat, descrevendo certas mulheres, serão mulheres que estarão vestidas simultaneamente nuas. Estarão vestidas, vão ter roupa no corpo, mas estarão nuas.
Profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Lam yadkhulna al-jannah wa la yajidna rihaha." Essas mulheres não entrarão no Jannah, nem irão sentir a fragrância do Jannah. Nós vemos hoje nos nossos casamentos as nossas irmãs não querem mostrar tudo e mais alguma coisa. Nem sequer o marido já lhe viu com aquele vestuário em casa. Mas quando é casamento, ela faz questão de se tunar ao extremo, né, para mostrar os contornos do corpo todo para as pessoas. É proibido isso, seja no salat ou fora do salat. Você não pode usar roupa transparente. Salat com ombros descobertos, nós falamos na aula passada, não vou desenvolver este ponto. Fazer salat com roupas com imagens. Isto não é aconselhável. Não é aconselhável. Alguém pode dizer, mas isso não muda nada em mim. Hadith do Muslim, uma vez o profeta sallallahu alaihi wasallam fez salat com uma roupa que havia sido oferecida, que tinha certas imagens na roupa. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam, como hadith do Muslim, vem: "Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi khamisatin dhat a'lam. Fanazara ila 'alamiha, falamma qada salatahu qala idhhabu bi hadhihi al-khamisa ila Abi Jahm." O profeta fez salat e no salat ele olhou para aquelas imagens. Quando terminou o salat, o profeta sallallahu alaihi wasallam tirou aquela roupa e entregou a alguém para que devolvesse a pessoa que havia lhe oferecido e disse: "Em troca deste, para me dar outro." Então ele disse, não é? Depois, como o hadith continua, a parte que nos interessa: "Fa'innaha al-hatini anifan fi salati." Porque estas imagens afastaram a minha concentração no salat. Olhei para estas imagens e afastaram, viraram, tirou-me a concentração no salat. Então alguém possa dizer: "Mas tem estas imagens, a mim não muda nada, não afeta nada, não me desconcentra." Isso quer dizer que a tua concentração está acima da concentração de Nabi. Porque a Nabi, que tinha mais concentração no salat, aquilo afetou-lhe. E você, para ti, não te afeta. Não é? Uma das duas. Allahu a'lam. Portanto, ulamas dizem que é desaconselhável, não é, usarmos roupas com imagens, em particular, imagem atrás, a pessoa que está atrás do seu safo está lá a olhar aquelas imagens. Às vezes tem grande publicidade, não é? Super bok atrás, não é? Está lá. Ou um texto grande, onde a pessoa que está atrás está a ler tudo aquilo que está lá. Um jornal com letras gigantes. Ele bem, não consegue nem concentrar, já que não entende o árabe, então fica aí ler. Publicidade toda. Evitarmos este tipo de vestuário. Intenção em voz alta, também falamos, isto é um erro, não vamos encontrar nenhuma base na Sharia quanto a isto. Não movimentar a língua a fazer takbiratu tahrima, dizer Allahu Akbar, fazemos. Levantar as mãos, simplesmente cruzarmos, sem articularmos, sem fazermos um movimento verbal na nossa língua ao fazer takbir. E movimentos desnecessários no salat. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Uskunu fi salat." Fiquem tranquilos no salat. Nós vemos pessoas no salat, basta começar o salat, ele já tem comichão de alguma coisa. Não é? Começou o salat, ele está tranquilo, basta fazer takbir, Allahu Akbar, ele já tem comichão, quer coçar barba, quer coçar a orelha, quer endireitar o topi dele, tudo isso acontece só quando começar a salat, antes não sente nada dessas coisas. Então nós temos que ficar tranquilos, de melhor forma, no salat. É um erro grave que até invalida o salat, efetuar os pilares, não efetuar os pilares do salat de forma tranquila. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz também, hadith autêntico: "Aswa'u an-nasi sariqah alladhi yasriqu min salati." Os piores ladrões. Os piores ladrões. Chor. Né? Os piores ladrões são aqueles que roubam do seu salat. Como é que você vai roubar no salat? O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "La يتم ركوعها ولا سجودها أو ديس لا يقيم صلبه في الركوع والسجود." Ele não faz salat de forma adequada, ou ele não levanta as suas costas completamente, né, ereto,
no ruku e no sajda. Ele levanta um pouquinho, já está aí para a sajda. No sajda também levanta um pouquinho, está a voltar para o sajda. Então não tem este intervalo quando está a fazer o seu solá. O profeta chamou esse de pior ladrão. Pior ladrão é aquele que rouba do seu solá. Saber isso, não é? É importante. Você dizer que eu fui considerado pelo profeta como pior ladrão da forma, por causa da forma como estou a fazer o solá. Outros, no sajda, levantam os seus pés. Levantam os pés. Ficam até a fazer alguns movimentos dos pés. E às vezes estão com um chulé também forte. Ele está aí a mexer os seus pés no sajda. Não é? Coitado daquele que está atrás. Não podemos levantar os pés no sajda. Falamos aqui do hadith ontem. Não é? Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Fui ordenado para fazer sajda em sete ossos. O profeta mencionou sete. A ponta dos pés, os joelhos, as mãos, a testa, sete. E a testa, o profeta indicou também o nariz, não é? Que faz parte do sajda da testa. Como nós temos que fazer o nosso sajda. É um erro também efetuar sunnah do salat, de um salat, enquanto o fardo já começou, seja fajr, dhuhr, seja sunnat mu'akkada que for. Se o salat fardo está sendo feito, nenhum outro salat pode ser feito. Nenhum salat. Iza uqimat salat, fala salat illa al-maktuba. Quando se fizer iqama para salat, não há nenhum outro salat pode se fazer além daquele obrigatório. Se você começou o sunnah e está-se a fazer o iqama, está ainda no primeiro rakat, você deve quebrar o teu sunnah e juntar-se ao fard. Estiver no segundo, vai terminar. Termina logo e junta-se para o salat. Mas se estiver ainda no primeiro rakat a começar, você deve logo terminar, quebrar e juntar o salat. Depois você vai fazer este sunnah, seja depois do salat al-fajr ou depois do sol nascer. O mesmo se aplica para o sunnah de dhuhr, antes do dhuhr. Você começou a fazer o sunnah, começou o iqama, você deve quebrar e juntar-se ao salat obrigatório. E se você já fez um rakat, o teu sunnah tem quatro rakat, então faz salam logo no segundo rakat. Quando fazer o segundo rakat, faça salam e junta-se ao salat fard obrigatório. É assim que nós temos que fazer por causa deste hadith. Quando está-se a fazer salat fard, não se pode fazer nenhum salat facultativo. E outro aspecto é quando duas pessoas estão a fazer salat em congregação, salat em jama'ah, duas pessoas, não é? Uma pessoa é imã, obviamente. A forma que nós temos que parar quando duas pessoas estão a fazer salat junto é uma ao lado da outra. Não uma à frente e outra atrás. Já mencionamos isso 20 vezes, inúmeras vezes. As pessoas continuam a fazer isso. Parece que são saudosistas de amor à antiguidade. Esta antiguidade não sei onde que se encontra, mas o mas'ala é este, o correto mas'ala, seja no Hanafi ou qualquer outro madhab. A forma correta é esta. As duas pessoas devem estar na mesma linha, não um à frente e outro atrás. Não é? O imam lado esquerdo, o ma'mum lado direito. Temos hadith de Ibn Abbas, como fez salat do profeta sallallahu alaihi wasallam, hadith que já mencionamos tantas vezes. O imam Bukhari menciona na sua coletânea: Babu yakumu an yamini al-imam bihidha'ihi sawa, idha kana ithnain. Capítulo relacionado aonde o ma'mum terá que parar. O imam Bukhari diz: os dois têm que estar na mesma fila quando estiverem a fazer salat em congregação. E outro erro é recitar. O erro na recitação da Surat al-Fatiha, muitos não sabem ou recitam mal e nem sequer têm coragem de ir aprender. Vários podem ser os erros, mas vou terminar nesta sequência. O erro relacionado a antecipar o imam. Antecipar o imam é um erro grave, mencionamos de forma detalhada. No outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que nós não podemos fazer isso. Aquele que for a fazer isto poderá ser ressuscitado em cara de um burro no dia da Qiyama. E mais uma coisa que eu gostaria ainda de mencionar nisso: apressar-se para juntar ao jama'ah, correr, está-se a fazer salat, você está a ver que o imam já foi para o ruku
Então, o que as pessoas fazem? Começam a correr no masjid para juntar o salá. Isso é um erro. É um erro e o profeta sallallahu alaihi wasallam condenou isso. O profeta uma vez ouviu passos de pessoas a apressarem-se, correndo para juntar o salá. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam depois perguntou: quem estava a fazer isso? Quem fez isso? Sabe? Responderam: nós é que fizemos, o profeta de Allah. Nós apressamos-nos para fazer o salat em Jamá. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: la taf'alu. Não façam isso. Aleikum bisakina. Caminhem de forma tranquila. O que vocês não encontraram com o imam, façam depois. Mas não fiquem a correr para o salá. Né? Andem. Aqui, nossas tijoleiras, você faz vudu, o pé está molhado, corre. Nós assistimos aqui, vai já cair. Né? Está a cair. Por que está a cair? Porque estava a correr para fazer o salá. O profeta disse: não corra. Parece que sabia que você vai cair quando correr. Então, não corra. Vá de forma tranquila e junto ao seu lado, o que você encontrar, faça com o imam. O que você não encontrar, faça depois, não é, do seu lado, do imam terminar. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê todos nós tawfiq.